no microfone do Recôncavo Notícia, instrutora do curso, Maria Cláudia, psicóloga, e hoje falando um pouquinho de qualidade no atendimento. O que deu para passar de bom para esse alunado que veio aqui para aprender? E eu sei que deve ter saído muita coisa boa. Passa um pouquinho para a gente aprender, entender como foi esse curso. Boa noite. Boa noite, pessoal. O que eu achei interessante no curso, durante todo esse período, né, que a gente esteve junto, ao todo 7 dias, foi a diversidade, né? A diversidade dos estudantes que aqui vieram, que eu acho que mostra um pouco a diversidade da clientela que existe aqui na Margosa. E eu acho que esse é um aspecto importante de se considerar, né? Nesse atendimento ao público, ao cliente, para que esse atendimento seja de fato de qualidade. Aqui a gente teve estudantes que já estão inseridos no mercado de trabalho e outros que estão à procura dessa inserção, estão buscando essa inserção justamente com essa preocupação de oferecer um serviço de qualidade. E aí nesse período a gente pôde falar sobre o trabalho em equipe, a resolução de conflitos quando surgirem, né? Tanto em relação ao trabalho interno como ao trabalho externo. A gente falou também da diversidade que existe, né? Nesse cliente que chega até o serviço. A gente falou também sobre a ética profissional, que é um importante aspecto para que o serviço seja, de fato, de qualidade. E a gente também pôde trabalhar um pouco com a prática, né? Com a prática desse atendimento, mas pensando que ali do outro lado, né? Essa pessoa que recebe o serviço é uma pessoa. Então, pensando também no aspecto humano desse atendimento. Se fala muito em competitividade no mercado de trabalho. Mas quando se tem qualidade, quando a pessoa se prepara, dá para vencer, dá para enfrentar a crise e a competitividade? Sim, sim. Cada um mostrando as suas potencialidades, né? É isso que é importante considerar. Quando se quer conseguir um trabalho, quando se quer entrar nesse mercado de trabalho, é conhecer, antes de mais nada, as suas potencialidades e expor isso, né? Para o dono da empresa, para o dono do estabelecimento que se quer ser inserido. É muito importante essa parceria. A CIAPA vem sempre buscando parceiros para poder melhorar cada vez mais, né? E está oferecendo serviços para a cidade de Amargosa. O curso de qualidade no atendimento, agora nós trouxemos no intuito de melhorar o atendimento dentro do comércio de Amargosa, qualificar esses jovens, né, para serem ingressados dentro do mercado e oferecer um atendimento de qualidade aos nossos clientes. Deu para ver que não só quem participou do curso vai ganhar com isso, como os empresários da cidade que vão contratar essas pessoas e os clientes também que vão ser bem atendidos por eles. Sim, com certeza. Ganha quem aprendeu, né, o aluno do curso, ganha o cliente que vai receber um atendimento de qualidade e ganha as empresas que vai estar contratando esses jovens já com a qualificação para ingressar no mercado de trabalho. Esses alunos vão estar deixando o currículo aqui na CIAPA e os empresários, as empresas que tiverem interesse, podem procurar esses currículos aqui na associação. Valeu, Rosa, parabéns. E obrigado à CIAPA e ao SENAC por proporcionar esses cursos a esses jovens que estão chegando no mercado de trabalho. Sim, e eu gostaria de agradecer a todos que participaram do curso, né? Que Deus possa abençoar cada um deles e que eles possam ser grandes profissionais lá fora.